Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Por lá, o amigo vai encontrar o ensino fundamental completo, tanto na parte de aritmética como na parte de álgebra. Teorias completas, muitos exercícios propostos e, o importante, muitos exercícios resolvidos. Então, amigo que está se preparando para o Enem, se preparando para o vestibular, se preparando para uma escola técnica ou para uma escola militar, o amigo que está no ensino médio, precisando recordar conceitos e conteúdos do ensino fundamental, e você que está no ensino fundamental, cursando 5º, 6º, 7º, 8º ano, não deixe de visitar nosso site. O nosso site é completamente gratuito. São mais de 200 páginas envolvendo todo o conteúdo do ensino fundamental. E é importante, é um site totalmente gratuito, você não paga nada, você vai navegar o tempo que você precisar, pelo conteúdo que lhe for importante, sem pagar nada, não tem cadastro, tem login, não tem senha, não tem nada disso. Não deixe de visitar nosso site. Eu garanto a vocês que vai valer a pena. E vamos para a nossa próxima videoaula. Questões de concurso, né? Vamos dar um break assim, rapidinho no Cefet. Vamos fazer uma questão da FEI, né? Faculdade de Engenharia Industrial de São Paulo, perfeito? Ela diz o seguinte, olha só. É uma questão bastante simples, é um problema do primeiro grau, tá certo? Vamos fazer para a gente dar essa descontraída, a gente tem que abrir sempre o nosso leque para vários outros concursos, né? É uma questão interessante, uma questão bem fácil, mas a gente vai, né? É importante a gente fazer questões, né? Resolvendo questões que a gente está melhorando nossa preparação para os diversos concursos que os amigos estão tentando, perfeito? Diz assim a questão: 18 litros de um produto foram dispostos em 3 garrafões. O maior deles tem o dobro da capacidade do menor. E a diferença entre as capacidades dos dois menores é de 2 litros. Né? Ponto. A capacidade do garrafão menor é de... Vem 5 itens, 1 litro, 3 litros, 4 litros, 6 e 7 litros. Né? Vamos ver qual deles é o verdadeiro? Gente, olha, nós estamos diante de um problema do primeiro grau. Eu poderia até tentar fazer isso aqui aritmeticamente, mas a solução não seria tão imediata assim. Então vamos partir para a álgebra, né? Até porque nós já estamos mais acostumados a trabalhar com álgebra do que com a aritmética, tá certo? Então, olha só o que diz aqui. Como é que a gente vai fazer isso aqui, né? Bom, eu vou chamar os garrafões de A, B e C na ordem, né? O A é o maior, o B é o médio, né? E o C é o menor deles, tá bom? Então vamos ler o que tá, o problema nos está dizendo, tá certo? Olha, 18 litros de um produto foram dispostos em 3 garrafões. Então já estou descobrindo o seguinte, ó, a capacidade, o somatório da capacidade desses 3 garrafões será, claro, A mais B mais C, isso é 18 litros, tá claro? Aí ele começa dizendo assim, o maior deles, que sabemos que o maior é A, ele tem o dobro da capacidade do menor, ou seja, o A é igual a 2C, perfeito? Ele diz uma outra informação, a diferença entre as capacidades dos dois menores, quer dizer, os dois menores são é o médio e o menor, né? Isso quer dizer, B menos C, a diferença de capacidade entre eles é quanto? 2. Eu coloquei B menos C porque o C é o menor, né? Isso, então, o B é o maior deles e a diferença, então, dá 2, perfeito? E a outra informação é aquela que nós já tínhamos visto, A mais B mais C é igual a 18 litros, né? Temos 3 equações e temos 3 incógnitas. Certamente, o nosso problema está determinado. Tá claro? Vamos lá, olha aqui. Eu vou fazer um detalhe aqui. Eu percebi o seguinte. Qual é a minha proposta, né? Numa equação desse tipo aqui. Se eu conseguir transformar essa minha equação de tal maneira que ela tenha a mesma incógnita, eu resolvo a minha equação. Então, eu tenho que dar um jeito de desaparecer com esse B e com esse C daqui, não é isso? Ou a desaparecer com o A, né? E com o C, ou desaparecer com... Quer dizer, a essência é qual? Eu tenho que transformar essas três letras numa letra só. Ou seja, eu vou tirar dois dados em função de uma terceira. Aí começo assim, ó. A é igual a 2C. Ah, peraí. Então, eu posso tirar esse A e no lugar dele botar C. Pô, se eu conseguir pegar esse B e no lugar dele colocar alguma coisa de C, eu poderei resolver o meu problema na medida em que eu terei C aqui e C aqui. Perfeito? E foi isso que eu fiz. B menos C não é igual a 2, gente? Então, eu acabei de descobrir o seguinte. B, levando esse C para lá, lá, B é igual a 2 mais C. Perfeito? E aí, vocês vão ver, ó, quem é o A? Ah, sim, o A é 2C. Quem é o B? Eu acabei de descobrir que o B é 2 mais C. Olha só. E, finalmente, o C, que é ele mesmo, mais C. Olha lá. O que eu consegui? Eu tenho agora uma equação de segundo grau a uma única incógnita, e essa incógnita é justamente o C. Perfeito, gente? E agora é só desenvolver isso aqui. 2C mais C, 3C mais C, 4C mais 2 é igual a 18. 2C é igual a 16, né? Eu levei esse 2 para lá. E aí, não vou nem levar para lá. Vamos raciocinar o seguinte, ó.
Qual é alguma coisa que somado a 2 dá 18? Somado a 2 dá 18 é 16, isso. Então 4C é 16 e finalmente o C é igual a quanto? 4. Por quê? Sabe por quê? 4 vezes alguma coisa dá 16. 4 vezes quanto dá 16? 4 vezes 4. Então C é igual a 4. Então o garrafão menor, gente, ele tem a capacidade para 4 litros. E era justamente essa pergunta que ele nos fez. A capacidade do garrafão menor é 4 litros? Resposta certa é a letra C. Vamos conferir, vamos confirmar se a gente pode ter errado alguma coisa e aí vai todo o nosso problema embora. Então é importante confirmar. Confirmei, vamos confirmar? Olha, o primeiro garrafão tem quanto? O primeiro garrafão A tem o dobro de CA, sim. Então o primeiro garrafão tem 8 litros. O segundo garrafão, né? Eu sei que B é 2 mais C. Eu sei que C é 4, 4 mais 2, 6. O segundo garrafão tem 6 litros. E o terceiro garrafão foi justamente o que nós encontramos, tem 4. Vamos ver se está certo. 4 mais 6, 10, mais 8, 18. Ih, bateu. Bateu certinho. Acabei de conferir, né? Por que é importante a gente tentar sempre conferir? Porque numa hora da prova, numa prova, né? Você faz essa conferência, ver se está certo, você descobre que acertou. Ih, rapaz, acertei. Isso te dá um ego, isso vai te inchando, né? Vai te dando uma segurança muito boa numa prova. Então a verificação é sempre legal. É chato quando ela não dá certo. Aí você pode até ficar mais nervoso. Mas se você confia em você, gente, faz a verificação, porque é nada mais prazeroso você perceber eu acertei a questão, né? Aí tudo fica mais fácil daí para frente. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Esse assunto, problemas, né, do primeiro grau, está lá no site completinho. Teoria completa, exercícios propostos e exercícios resolvidos. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal, Matemática Muito Fácil, ou o canal Luiz Fernando Reis, né? Que é o nome desse amigo de vocês. Essa riminha bem idiota que a gente vê se quando lembra dela. Tá certo? Dessa maneira você poderá acompanhar nossas videoaulas. Então, você clicando aqui, o YouTube, então, vai direcionar a uma página. Nessa página, quando você faz a inscrição, ele te dá uma das opções e essa opção diz o seguinte: quero me manter atualizado sempre que forem postadas novas videoaulas. E aí, sempre que eu postar uma nova videoaula, o YouTube vai comunicar a você por e-mail que o Luiz Fernando Reis acabou de postar uma nova videoaula. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção e até a nossa próxima videoaula.